Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de HTML e hoje uma aula sobre JavaScript, aula 10 sobre JavaScript, uma aula bem rápida aí, que é como a gente trabalhar com arquivo externo, trabalhar com JavaScript em arquivo externo. Bastante simples, é uma aula muito rápida, muito fácil aí. Só para a gente entender esse conceito, que às vezes a gente libera um pouco da página HTML, tá? A gente trabalhando com arquivos externos, né? Eu trabalhando com CSS externo, com JavaScript externo, eu libero a página HTML praticamente só para o código HTML, tá? Então fica uma coisa mais organizada aí. Então, o conteúdo da aula de hoje de JavaScript, aula 10 de JavaScript, onde nós vamos entender como trabalhar com arquivo externo, com JavaScript externo, tá? Eu já tenho aqui o arquivo aula 32.html, já preparei, já salvei o arquivo e vou agora criar o arquivo do script, tá? Então vou clicar aqui em novo, arquivo novo. E esse aqui vai ser o meu arquivo que vai conter o código JavaScript. Esse arquivo, a extensão dele é JS, tá? O que vai conter o JavaScript externo, a extensão desse arquivo é JS. Então vamos lá, já vou salvar ele aqui. Salvar como? Já deixei uma pastinha pronta aqui para gente. E o nome dele vai ser JSE. Esse nome aqui pode ser qualquer um, né? No meu caso aqui, JavaScript externo, uma abreviação, hein? E a extensão JS. Então, meu arquivo vai se chamar jse.js, tá ok? O JS é o tipo de arquivo, nós vamos seguir essa convenção mesmo. Então, aqui nesse arquivo, eu coloco todo o meu JavaScript. Então, eu vou criar as funções que eu quero executar lá na minha página. Vou criar uma função aqui simples. Vou criar uma função de soma. A gente já viu como faz isso, né? Como que cria função. Vou criar essa função bem simples aqui para a gente entender como que eu uso ela lá no arquivo HTML. Então vou chamar ela de soma e vou colocar dois parâmetros para essa função. Então eu vou entrar com dois números. Vou somar esses números e devolver o resultado. Devolver o resultado por escrito eu quero, tá certo? Então vamos lá. Vou criar uma variável aqui dentro da função que eu vou chamar de res para conter a resposta. A res vai receber a soma dos parâmetros n1 e n2. Ok, e agora eu vou simplesmente escrever. Então, document.write, vou escrever o valor de res. Ok? Algumas pessoas viram para mim e falaram assim: ah, não, Bruno, você poderia ter simplificado isso. Você poderia ter feito simplesmente isso aqui, ó. Dentro do document write, eu retorno aqui a soma, tá? Desses dois valores. Mas eu não gosto de fazer assim, não. Eu gosto de fazer bem passo a passo, bem etapa por etapa. Dá para entender melhor, ok? A gente visualiza melhor o que que está acontecendo dentro do código. Então eu prefiro fazer assim, ok? Não ocupa muito mais código, não tem muito mais código, não, e dá para a gente entender melhor. Então eu prefiro fazer assim, ok? Beleza. Então criei uma função aqui que realiza a soma entre dois números. Vamos salvar. Deixa eu abrir o outro arquivo aqui, né? Que ó, tá na pasta já, ó, jse.js. Deixa eu abrir esse aqui também no bloco de notas. Ok. E agora como que a gente vai anexar o nosso arquivo? Eu vou vir aqui dentro do head e vou chamar a tag script.
No tipo de script, eu vou informar que esse arquivo que eu estou anexando é um arquivo de texto relacionado com o conteúdo JavaScript. E no parâmetro src, eu vou indicar onde está o arquivo. Ok? Então aqui, deixa eu ver aqui, o nome do arquivo é jse.js, não é isso? Isso aí. Aqui eu não vou fechar aqui não, tá? Costume, né? Tenho que fechar a tag script, tá ok? Beleza. Posso colocar isso aqui no body também, tá? Mas eu prefiro colocar aqui no head mesmo. Muito bem. Script adicionado. Agora eu posso chamar todas as funções, tudo que tiver dentro do arquivo jse.js. Vamos ver isso? Vou colocar um P aqui, um parágrafo, com um textinho que vai ser. Vou dizer uma soma aqui, ó. Soma entre 10 e 5. E vou chamar a função que faz a soma entre dois números. Então, para chamar essa função, eu vou colocar aqui, ó, tag script, chamar a função soma. O que que a soma precisa? Precisa de dois números, dois numerais aqui para poder fazer a soma. Então, eu vou passar esses dois numerais aqui, 10 e 5, e fechar a tag script. A função soma, ela não está aqui. Certo? Ela está lá dentro do arquivo jse.js. Tá ok? Então, chamei a função aqui que está em um arquivo externo. Vamos salvar e abrir isso tudo aqui para ver funcionando. Aqui é a aula 32. Deixa eu dar um clique duplo. Está carregando. Beleza. Carregou aí, ó. Soma entre 10 e 15. Ó, 10 e 5. Tá aqui o resultado da função soma, ok? Que está vindo de um arquivo externo. Vamos fazer mais uma função para a gente treinar isso aqui? Vamos lá. Vamos fazer uma função que nós já fizemos no curso, no, no, nas aulas de JavaScript, uma função para data, para escrever a data. Então vamos lá. Aqui, ó, function. Vou chamar essa função de dt, txt. Essa vai ser o nome da minha função. E aqui vamos criar a função, né? Vamos criar o conteúdo da função. Vou criar um objeto aqui do tipo date. Vou chamar ele de data, né? E falar que ele é um new date. Isso aqui nós já fizemos, tá? Não vou dar muito detalhe, não, porque isso aqui nós já fizemos já. Na aula 8 de JavaScript, nós entendemos aí como usar o objeto date, a classe date aí. Tá? Então, vou só criar a rotina aqui para as datas, ok? Para as datas, não, para escrever a data na tela. Vou até acelerar o vídeo aqui. Beleza. Então, olha só. Vamos dar uma passada aqui. Então, o que que nós fizemos aqui? Eu criei o objeto data da classe date. Criei um array aí de meses
para guardar todos os meses do ano, lembrando que o array começa indexado em zero. Criei um array chamado decem para guardar os dias da semana. E aqui eu escrevi na tela o index do array decem em meses relacionado com o objeto data. Então aqui, ó, eu peguei do decem, do array decem, o objeto relacionado ao dia da semana, que eu obtenho com a função, com o método getDay da classe date, tá? Então, como o objeto data é da classe date, esse método aqui, ele está incorporado aqui no objeto data. Então, do data eu chamei o getDay, que me retornou um índice relacionado ao dia da semana, que ele está buscando esse índice aqui no array decem. Então, obtive aqui o dia da semana, aqui eu obtive o dia do mês, tá? 1, 2, 3, 4 e por aí vai, com o método getDate. Em seguida, eu escrevi aqui o dia e obtive o dia do mês. Esse dia do... O dia do mês, não. O mês, né? Com o método getMonth, também da classe date, ok? Peguei esse índice que ele me retornou aqui e busquei o valor relacionado aqui no array meses. Escrevi mais um dia e obtive aqui o ano com o método getFullYear, também da classe date, chamando aí do objeto data. Então, esse documentWrite aqui vai escrever a data por extenso para mim. Isso aqui nós já vimos, então, relembrando na aula 8 de JavaScript, tá? Dá uma, quem não viu, quem perdeu essa aula, volta aí na aula 8 de JavaScript, tá certo? Para se antenar aí sobre essas funções aí, essa função date aí, tá bom? A função, a classe date, tá bom? Então, fiz a função aí dt underline txt, deixa eu copiar ela aqui, e vou chamar essa função lá no meu arquivo HTML. Então, eu quero escrever a data aqui em cima. A primeira coisa que eu quero fazer é escrever a data. Então, vamos chamar a função para isso. Aqui, ó, a função dt underline txt, ok? Dentro da tag script, obviamente, aqui isso aqui é um JavaScript, então tenho que abrir a tag script toda vez que eu for chamar o script lá, tá certo? Isso aí, beleza, já vai me retornar a data aqui, ó. Vamos salvar. Se tiver tudo ok, né? Vamos atualizar. Ih, deu algum erro aqui. Deixa eu ir lá ver onde que eu errei. Deixa eu ver aqui no arquivo do script. Vou dar uma passada de olho. Ok, deixa eu ver se estão todas as aspas abertas e fechadas. Ok. Tudo ok no documentWrite. Abrir, fechou. Ok, dedete. Bom, parece que tá tudo ok. Eu não sei, provavelmente deve ter sido que eu não salvei. Eu nem lembro se eu salvei. Deixa eu ver aqui, ó. Vou salvar. Certo? Vamos voltar aqui e tentar. F5, ó, funcionou. Então tava tudo certo. Eu que não tinha salvo lá o código. Ok? Então ele me retornou aqui a data, tá vendo? Quinta-feira, 12 de fevereiro de 2015. A função aqui está vindo do arquivo externo. Essas duas, né? Essa função que retorna a data e essa função que retorna a soma, ambas estão vindo aqui do arquivo JS externo. Tá bom, gente? Então, olha aí que facilidade. Então, recapitulando aqui, eu tenho que criar o arquivo JavaScript com a extensão JS, certo? Anexar ele aqui na página com a tag script, tá? Dessa maneira, né? Eu vou colocar o script, o conteúdo do arquivo e o src apontando onde está o arquivo com o código JavaScript. E aí, depois de anexado, eu posso usar à vontade aqui, posso chamar as funções livremente. Lembrando que eu vou chamar a tag script
a função que eu quero executar e em seguida finalizar a tag script. Tá bom? Então é isso aí. A aula de hoje nós vimos então como chamar arquivos JavaScript externos, como criar um arquivo JavaScript externo. Então a gente já sabe criar o CSS externo e agora o JavaScript externo. Beleza? Então tá joia. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas e sugestões postem nos comentários ou mandem por e-mail. Quem postar por comentário, eu respondo comentário. Quem postar por e-mail, eu respondo por e-mail. Não se esqueçam de se inscrever no canal, clicar no joinha, compartilhar os vídeos nas suas redes sociais. Beleza? É isso aí. Vou ficando por aqui. Até a próxima aula. Tchau, tchau.